A gente está aqui na suíte do Resende, mas no escritório desse querido Felipe, do escritório dele, que desenvolveu esse projeto, pensando numa pessoa, num personagem londrinense que faz muito sucesso. Isso mesmo, boa noite, seja bem-vindo ao nosso espaço. É... Bom, a gente está homenageando o Rezende, né? Pedro Rezende, youtuber aqui de Londrina, terceiro maior youtuber no Brasil, no âmbito nacional. E Pé Vermelho, daqui de Londrina. Então a gente está valorizando esse talento londrinense. Então, e o que, que você trouxe para cá? Porque ele é uma pessoa super despojada, alegre, é super jovem, é descolado. Então, o quarto tinha que ser uma coisa, assim, ultramoderna, muito prática. E para um menino, assim, que... À frente do tempo dele. À frente do tempo dele, isso. Gostei do à frente. É, e esse quarto é a frente também, não é? Com certeza. é né? De fato, a gente tinha que... De uma forma projetual, arquitetônica, a gente traduzia essa personalidade é dele, né? Por ele ser extremamente bem sucedido aos 21 anos, é, desde os 16, né? Nessa carreira de youtuber, então ele é extremamente bem sucedido e, e bastante conhecido uhum. também. Então a gente considera de fato que ele seja à frente da, do tempo dele. E a gente precisava refletir isso na, na nossa arquitetura, né? Então foi feito uma, um estudo de personalidade e, e chegamos a esse resultado, né? Então, é, também seguindo as tendências é, nacionais internacionais de iluminação, de de tonalidades de cores enfim então a gente refletiu isso na personalidade dele então e quais os elementos que você trouxe para cá são vários elementos a gente pode ver uma modernidade incrível né são vários detalhes também eu pessoalmente adorei essa composição que você fez com essa estrutura né de, de... Construção que é esse ferro oxidado aqui, eu achei demais, porque isso vai da parede até o teto e faz como se fosse a cabeceira da cama. Isso. Com a iluminação toda aparente. Isso, isso mesmo. Fez uma boa leitura, tá? Ótimo arquiteta <laughs> já. É, mas foi isso mesmo, né? Os, é, seguindo as tendências, né? Então, de iluminação aparente. Uhum. É... Quarto de moleque, na verdade, quarto masculino, permite essa uhum. ousadia em materiais. É meio bagunçadão, isso, né? Isso, isso mesmo. Então a gente, é, como permite essa ousadia de materiais, uhum. a gente aplicou materiais que a gente jamais imaginaria é, em um, uhum. um projeto de interiores. Então quem imaginaria uma malha de construção civil em, Exato, como, né? se, forma, como se fosse um dossel de uma cama, né? Então é uma releitura é, de materiais também, seguindo novas aplicações, seguindo essa tendência mesmo, bem cool, assim, né, de projeto que a gente chama. E também é um projeto temporal assim, né? Não, não vai enjoar. É, uma linha bastante sobra de projeto, de iluminação bem pontual. E é mais ou menos isso, tentando refletir mesmo essa personalidade do nosso homenageado. Então, e ao mesmo tempo, né, com essa coisa bem rústica, vocês colocaram ali na cabeceira um elemento muito. É, fino. fino, muito sofisticado, né? É para contrastar também, né? Eu acho que é legal esse contraste, né? É, ele tá conversando com o nosso banheiro, né? Que é outro ambiente também assinado pelo nosso escritório, é. que daí já vai uma linha mais sobra, mais singela, mas discreta, né? E uma coisa que eu achei bem interessante também, que vocês deixaram o armário aparente, né? Estrutura metálica, mostrando os objetos particulares, pessoais dele, o que ele gosta, né? Aquele painel com uma foto bem bacana dele e mostrando essa coisa bem despojada, né? E você falando dessa tendência né, da Casa Cor 2017, trazendo o que há de melhor dentro da modernidade da arquitetura. Pois é, a gente foi pela mesma linha, né? A mesma linha de raciocínio, a gente acabou seguindo. Então, a gente viu muito é, guarda-roupa aparente, uhum. né? Esse sistema todo aberto. É, permite, de fato, a gente ter acesso mais rápido na correria do dia a dia, né? É. Então a gente acaba pegando tudo. Praticidade, um praticidade, né? essa é a palavra, né? Não, e tem a ver com ele, né? Que ele é todo rápido ele todo, é todo ele é todo acelerado, ligeiro é. acelerado é um menino né que deve fazer mil coisas ao mesmo tempo então essa coisa bem moderna bem de moleque mesmo pois é bem acessível uhum. a palavra que seria acessível e bem funcional também né e seguindo de fato as tendências aí do mercado Parabéns para você. Eu acho que você soube captar a alma desse personagem e fazendo é, esse quarto com uma personalidade incrível, mas mostrando também o que o seu escritório é, é possível, né? É, poder realizar. Um, um projeto desse trazendo coisas novas e inovadoras. É isso mesmo. É, acho que a gente conseguiu captar bem a essência, como você disse, dele. E esse quarto vai ser todo reproduzido na casa dele mesmo, no estúdio de gravação dele. Ah, que legal, tá? que bacana. Isso, a gente está desenvolvendo o projeto para o estúdio de gravação uhum. dele e esse quarto vai ser todo levado para lá. Parabéns. Muito obrigado, obrigado pela visita. Agora a gente vê para o home office, que é um projeto do escritório E2M. Eu falo agora com a Fabiana, que nos fala dessa proposta. É né? um espaço bem pequeno, mas que vocês conseguiram dar muito volume e dar uma amplitude muito gostosa e muito boa. É isso mesmo, Paula. A gente abusou dos espelhos no espaço. A gente tem espelho, inclusive, no teto. Para ampliar o pé direito e também é, a largura né, do ambiente, a gente está num espaço de menos de 9 metros quadrados, mas a gente conseguiu fazer uma proposta bem legal e que as pessoas que visitam aqui o espaço elas se sentem à vontade e sentem essa sensação de amplitude. Exato. E essas linhas sinuosas também acho que proporcionam isso. Isso, as linhas sinuosas também a gente quis trazer elas para ter um diferencial, porque hoje em dia a gente encontra tantos volumes retos, né, formas ortogonais, uhum. e a gente quis trazer essa fluidez para o projeto, por ser um espaço pequeno e conseguir ganhar um diferencial nessas linhas curvas. Uhum. E é um ambiente que ele está no meio da casa, né? Um ambiente que não tem janela, mas a gente é, se sente muito bem por, esse, por essa sensação de amplitude, né? um lugar sossegado, onde a gente pode trabalhar, você pode ter uma concentração muito boa, por ser um home office mesmo, com esta proposta. Isso, inclusive a gente utilizou cores bem neutras para trazer né, essa sensação é, gostosa de ficar no espaço, a gente usou bastante o azul marinho e o branco. É, o que traz um conforto também para uma pessoa que permanece muitas horas, né? alguém que trabalha em casa, que, que quer ter seu espaço, quer ter seu conforto, às vezes quer um frigobar, uma cafeteira, que é o que a gente está propondo aqui, para você ter a sua água gelada, o seu cafezinho ali perto de você, para você criar o seu espaço de trabalho dentro de casa mesmo, sem. Sem precisar ir à cozinha para buscar alguma coisa, então essa foi a nossa proposta. Com toda a comodidade. Isso, bastante comodidade. Uhum. E a gente tem a sensação que você está num espaço com o pé direito muito alto, mas essa é a sensação do espelho. Isso, o espelho ele duplica, né? Tudo que que ele reflete e essa sensação é que a gente tem tanto em largura quanto em altura também. Parece que a gente está num pé direito duplo. E essa ideia de vocês da paginação do piso também, seguindo essa linha do teto, faz com que dê continuidade e a gente tenha essa sensação mesmo de, de volume, de espaço. Isso, esse é outro diferencial do ambiente, né? A gente quis trazer essa paginação diferenciada, que atualmente é difícil de se encontrar. Então a gente criou linhas diagonais para a pessoa que entra no ambiente ela tem essa sensação de perspectiva e essas linhas elas é, sobem nas paredes, viram no, no teto e conecta todo o ambiente. Parabéns para você, para seu escritório, por conseguir esse espaço tão gostoso, esse espaço de home office. E a mostra Mai fecha por alguns dias mas retorna e agora com espírito natalino.